Achieved with CryEngine. Nossa marcha em direção ao norte foi brutal. Avançávamos devagar, batalha após batalha, contra as tribos ressentidas. Roma trouxe paz, um comércio rico e prosperidade às ilhas. Essa paz foi destruída pela rebelião. Agora, finalmente, nos aproximávamos do berço da revolta, onde o rei Oswald e sua filha guerreira um dia reinaram. Os batedores me informaram que um grande exército de bárbaros se aproxima. Se eles encontrarem com este exército, não teremos chance. York vai cair. Pelos deuses! Os desgraçados devem estar numa vantagem de 20 para 1. Num conflito direto, teremos muitas baixas. Não vai atacá-los? O líder deles, Rei Oswald, e sua filha Boldica estão lá entre eles. Se o capturarmos, os chefes tribais vão ter que se render para mantê-lo a salvo. Então Oswald será forçado a se ajoelhar e fazer um juramento a Roma. Esses bretões têm uma certa honra do jeito deles. Eles não têm honra. Esses vermes ousam enfrentar a poderosa Roma. Eles merecem sofrer nossa vingança. Nossa vingança? Ou seria a sua? Senhor... Chega! Vamos acabar com esta rebelião do meu jeito, sem colocar a vida de bons homens em risco desnecessário. Entendido, centurião? Entendido, senhor. Muito bem. Um pequeno destacamento vai se infiltrar no acampamento e capturar Oswald e Boldica. Eu vou liderar a força principal e deter os reforços. E quais são minhas ordens, senhor? Lhe prometi sangue, não foi? Você vai capturar Oswald e Boldica. Antes de passar com seus homens, terá que cuidar dos seus arqueiros que estão no aqueduto. Vai ter que começar sozinho. Entendido, senhor. É uma honra.
Vocês ouviram a Bundica. Vamos patrulhar, colocar armadilhas e ficar alerta. Ficamos sabendo de movimentação romana por toda essa região. Eles perderam o general e vão fazer de tudo para pegar ele de volta. Se ouvir qualquer coisa, toque o alarme. Alguma dúvida? Que horas são? Fecha a boca, Keenan. Fique com o caminho oeste. Verifique as armadilhas. Quero as estacas disparando com qualquer movimento. Sim, senhor. Alistair, fique comigo. Os batedores relataram um possível destacamento romano na área, provavelmente indo para o aqueduto. Mas não vão conseguir, não é? Não, senhor. Pobre romano, aqui, sozinho. Você vai embora! Esta região deve estar infestada de bárbaros.
Perigoso demais cruzar por aqui. Deuses, que destino é esse? Morte por armadilha ou estrangulamento? Thank you.
deve ser o que restou da quarta região.
teríamos ouvido algo. Relaxe. Olá, o que temos aqui? Procurando pelo aqueduto, Romano? Perdeu ele em algum lugar? Foi? Você precisa ter mais cuidado! Vai pagar!
É hora de morrer. Você morre hoje. Olá, o que temos aqui? Procurando pelo aqueduto romano. Ah!
Destruam ele! Matá-lo por isso, Romano. Peguei você.
Ouvi dizer que uma legião vai chegar no Aqueduto. Quero só ver eles passarem por aqueles arqueiros que a Bondica colocou lá. Então ficaremos de olho nesse caminho para nenhum romano passar despercebido? Não vão ser muitos soldados passando pela floresta. Vou voltar para o Aqueduto e ajudar a Bondica lá. Tudo bem? Tudo certo. Oi, Romano. Tá sozinho aí, tá? Onde está a tua legião? Então ficaremos de olho nesse caminho para nenhum romano passar despercebido? Não vão ser muitos soldados passando pela floresta. Vou voltar para o Aqueduto e ajudar a Bondica lá. Tudo bem? Tudo certo. Oi, Romano. Tá sozinho aí, tá? Onde está a tua legião? Oh!
eu esperava. É melhor correr para o aqueduto. Thank you.
por aqui. As legiões se aproximam. Posicione seus arqueiros na beira da estrada e se prepare para disparar ao meu sinal. Sim, senhor. Deve ter um jeito de subir. Ah!
vai! Yeah!
Só preciso empurrar isso. Pedimos para vocês virem aqui.
Eu faço qualquer coisa para proteger meu povo. Você não devia ter vindo aqui. Agora vai. Ah!
Volta! Escudos!
escudos! Eu quero escudos! Abrir escudos! São deles. Senhor, passagem à direita. Mantenho eles ocupados. Ataque ao meu comando. Preciso ir depressa. A linha não vai aguentar.